Chegou a hora de ser global com a Sebratel. Internet rápida, segura, links de IPs dedicados, data center e muito mais. Na Sebratel, contamos com uma equipe qualificada para atendimento exclusivo e suporte local. E na busca de soluções para as mais diversas necessidades. Contamos com uma rede de empresas parceiras por todo o Rio Grande do Sul. Assine Sebratel e viva o sucesso do seu negócio. Centro de Novo Hamburgo lotado no fim de semana para a virada cultural. Começa em Sapiranga a Festa das Rosas. Banco de Alimentos tem sábado solidário. Isso você vai conferir agora no Vale News. Prefeitura Municipal de Novo Hamburgo. Um jeito Novo Hamburgo de ser. E Central de Alarmes. Manter em segurança quem se ama não tem preço. Apresentam Vale News. Eu sou o Valdir Eisman e você está no Vale News. O centro de Novo Hamburgo repleto de pessoas prestigiando a virada cultural. Nós estamos muito felizes enquanto administração, porque nós estamos percebendo a movimentação no centro, o quanto a população ela se apropriou do espaço. Desde ontem eu tenho andado aqui pelo centro e tenho visto as pessoas usufruindo, muitas pessoas de toda a cidade, visitantes também que estão chegando para apreciar o que está acontecendo aqui, a nossa virada cultural. Então é muito bom ver isso, ver as pessoas se apropriando do espaço público, um espaço público que foi feito com carinho para elas, que foi feito do jeito que as pessoas merecem, com muito cuidado para que elas possam estar aqui, que elas possam usufruir. E assim a gente tem trabalhado a cidade como um todo. E a área central precisava desta revitalização, porque nós conhecemos, né, várias cidades onde a área central ela vai chegando num período de decadência. E nós não poderíamos deixar que isso acontecesse com o centro da nossa cidade. Então era o momento, sim, de nós enfrentarmos isso e não permitirmos que a área central de Novo Hamburgo entrasse nesse processo de decadência. E sim, revitalizando ela, tornando ela um atrativo turístico que vai nos ajudar também muito no desenvolvimento econômico. Então, eu estou muito feliz em ver essas pessoas usufruindo. É bonito de ver as pessoas usufruindo, interagindo. E eu acho que a palavra-chave para a transformação de uma cidade é esta, é movimento. Ah, sem dúvida nenhuma, é por isso nós já lançamos o Cidade Linda, onde ali nós já começamos, tem uma cartilha em que a gente recomenda para que os proprietários, né, a iniciativa privada, saiba como deve fazer os seus letreiros, as suas fachadas e também o cuidado que a gente tem feito junto ao Sebrae, o trabalho feito junto ao Sebrae para que também se fale nas vitrines. Isso tudo neste primeiro momento do Cidade Linda é uma recomendação e a gente já vê que muitas lojas, já no momento da recomendação, estão fazendo essa mudança. No futuro, né, logo adiante, vai se tornar uma lei e aí nós vamos ter uma cidade bem menos poluída visualmente, porque isso também causa um bem-estar, né? Uma cidade bonita, linda, sem muita poluição visual, também traz um bem-estar para a população. Sem dúvida nenhuma, esta é a intenção. Então a gente precisa, este é o período, né, em que o comércio ele gera empregos, ele gera renda, também reverte tudo isso para os cofres do município através dos tributos e a gente precisa incentivar que as pessoas venham não só daqui, né, não só o hamburguense, mas pessoas de fora também venham usufruir e comprar no nosso comércio. Para isso, os shows, vai acontecer shows também de Natal, nós vamos ter um centro, uma cidade decorada para o Natal, aguardando. Nós vamos ter também o Natal nos bairros. Isso tudo em parceria com as entidades, que a palavra-chave também é parceria. A gente tem que se unir ali ao setor privado para que a gente possa fazer cada vez melhor. Então, sim, nós vamos ter até o Natal muita movimentação nessa área central para chamarmos turistas, pessoas e aí termos aí mais emprego e renda também na nossa cidade. E o Banco de Alimentos da região do Calçado tem o seu sábado solidário. Bom, o trabalho do Banco de Alimentos, né,
Ele é extremamente importante pela a capacidade que ele atinge de 54 entidades e 8 mil pessoas. E fazer esse trabalho é grandioso para quem está aqui na porta do mercado, recebendo as pessoas e se doando, trabalhando essas horas que a gente trabalha em prol de tantas pessoas que precisam se alimentar todos os dias. O Rissu Operário, ele já tem uma caminhada, assim, a gente já está bastante tempo aqui nesse horário, na porta. Então, acho que a gente conquistou o público. Então, eles nos recebem muito bem, nos tratam bem, gostam de saber desse trabalho. Também procuram para ser voluntários e doam. Nosso Rissu é um dos nossos melhores mercados, assim, que nos dão um retorno muito grande, assim. Nossa, quando eu saio daqui, eu sempre digo que quem ganha sou eu. Né? É como se o dia tivesse sol, assim, porque a capacidade, as coisas contagiantes que a gente recebe não tem explicação. Não tem. Fechar o dia, o sábado, quando a gente sai daqui, até que a Kombi chega para buscar, são quase 9 horas da noite, digo para vocês, nenhum lugar do mundo deixa tanta satisfação no ser humano como este de poder ajudar alguém. O secretário Marcos Kassel fala do seu trabalho junto à Secretaria de Indústria e Comércio do município da cidade de Sapiranga. Bom, eu encontrei a secretaria muito organizada. O secretário Fernando me deixou um trabalho muito bem feito. Eu estou dando seguimento ao trabalho do Fernando e buscando, evidentemente, né, da minha maneira de trabalhar, buscando contato com as entidades, buscando aproximação com as empresas da cidade, porque eu penso que a secretaria deve ir de encontro às demandas da comunidade, e não esperar que as empresas tragam as demandas. Então eu me reuni já com entidades, com empresários e procuro estreitar esses laços. Também aprofundar o turismo, porque eu faço parte sou secretário da Secretaria de Indústria, Comércio e Turismo. Nós temos um projeto agora turístico que é o Vale Germânico. É um projeto que é uma sementinha, né, que surgiu, e nós temos que regar essa semente, nós temos que cuidar dela. Tem muito trabalho, existe todo um lado cultural que tem que ser desenvolvido com a comunidade, fazer com que as pessoas entendam que turismo é também hospitalidade, cordialidade, gentileza. Um frentista de um posto de combustível tem que atender as pessoas com muita cordialidade, muita gentileza no comércio local. Tudo isso faz parte de um grande projeto de turismo que nós pensamos para Sapiranga, dentro do Vale Germânico. E temos um potencial enorme. Bom, nós damos incentivo para algumas empresas. A gente faz o que é possível para se aproximar dessas empresas, para ajudar nas suas demandas. Além de ajudarmos, evidentemente, dentro dos nossos limites, as empresas grandes, mas a gente também fomenta muito aquelas empresas pequenas, porque muitas empresas pequenas geram muita renda, criam muitos empregos. Então, através do Cine aqui em Sapiranga, a gente tem ações como Empregar RS, né, que a gente teve agora. Então, a gente busca realmente essa aproximação com as empresas. E a Secretaria de Indústria e Comércio está aberta para atender as demandas. Eu estou lá para receber a todos. Aceitamos ideias também. Eu acho que as ideias não devem partir da secretaria, mas é em vir da comunidade, das empresas. E a gente está lá aberto essa discussão, né, para que a gente consiga chegar a um denominador comum que seja bom para todos. O governador Eduardo Leite e o vice-governador e secretário de Segurança Pública, Ranolfo Vieira Júnior, divulgaram o cronograma de chamamentos aprovados da segurança pública. Você confere agora aqui no Vale News. O governo precisa olhar para o futuro, sabendo das aposentadorias que acontecerão e promovendo os chamamentos de forma programada para garantir manutenção de efetivos. Ao lado disso, também proporcionar àqueles que prestaram, né, fizeram o concurso público, a condição de programarem as suas próprias vidas, né, sabendo em que momento o governo tem a intenção de fazer os chamamentos. Então, é respeito com a população gaúcha, em primeiro lugar, para garantirmos chamamentos
que garantam a manutenção da prestação de um serviço essencial, que é o da segurança pública. Eu sempre insisto, é a razão de ser do Estado, né? É o primeiro motivo pelo qual a população dá poder ao Estado, é para que as regras de convivência se façam observar, e para isso nós precisamos de forças de segurança com capacidade da prestação desse serviço tão importante, e por isso o Estado não pode deixar abrir a defasagem, precarizar o serviço e aí então tomar providências. Nós temos que garantir a manutenção desses efetivos. Então, o cronograma para as novas nomeações: na Brigada Militar, capitão, vagas de concurso são 200, nós chamaremos em março de 2020 70 aprovados, 65 em março de 2021, 65 em novembro de 2021. Soldado, chamaremos o total de aprovados, 2.576, sendo 860 em março do ano que vem, 858 em março de 2021 e outros 858 em novembro de 2021. Bombeiros militares serão dos capitães 25 em março de 2020 e 25 em março de 2021. Soldados serão 80 em março do ano que vem, 100 em março de 2021 e 121 em novembro de 2021. Polícia Civil serão 50 em março de 2020, delegados, 30 em março de 2021 e ainda outros 20 em março de 2022. Agentes da Polícia Civil serão 262 em março de 2020, 260 em março de 2021 e outros 260 em novembro de 2021. Superintendência de Serviços Penitenciários, agentes penitenciários, chamaremos 400 do cadastro reserva, previstos aí para março de 2021. Eu insisto, este cronograma, pelo andamento que temos do que planejamos para a estrutura dos serviços penitenciários, deverá ter antecipação de chamamentos para o ano que vem. Então, extra planejamento que ora temos. Os agentes penitenciários administrativos serão 50, com a projeção de chamamento em março de 2021, totalizando 4.459 vagas aqui de chamamento de concurso. É, sem dúvida alguma, planejado ao longo do nosso governo, chamamento de 4.459 novos operadores de segurança pública, né? Isso dá uma tranquilidade àqueles que estão aprovados, já sabe, pela colocação você da primeira etapa, na segunda ou na terceira etapa. Isso é muito bom para o Estado, que tem um planejamento tranquilo com relação a isso. E também nós, no mínimo, aí vamos manter os atuais efetivos, né? Não vai haver decréscimo de efetivo ao longo do nosso governo. Então, eu vejo que esse anúncio para a segurança pública realmente é um dia extremamente positivo em razão desse anúncio feito na manhã de hoje. É, nós temos aí a Brigada, pelo tamanho e pela sua atividade, atribuição constitucional, ela, em regra, é a que tem mais efetivo, né? E essa reposição tem que ser maior. Mas todas as outras, proporcionalmente, estão recebendo. A Polícia Civil vai receber quase 900 novos policiais, entre delegados e agentes. É, o Corpo de Bombeiros Militares, em torno de 350, né? A SUSEP, 400 agentes penitenciários, levando-se em consideração tão somente a aposentadoria projetada ao longo desses 4 anos. Qualquer vaga prisional nova que nós formos abrir neste período, nós deveríamos fazer um chamamento específico para essa casa prisional. Então, o pessoal que está aprovado na SUSEP está garantido esses 400 e as vagas que forem abrindo ao longo dos tempos vão ser chamadas turmas específicas para a casa prisional específica. A Vale News vai a um pequeno espaço dos nossos apoiadores e já voltamos com mais informações. Seriedade, responsabilidade e comprometimento refletem a alma da Campal, empresa cuja missão é proteger e orientar seus clientes ao crescimento e prosperidade através dos serviços contábeis, consultoria especializada e assessoria jurídica. Nossa estrutura física e tecnológica
tem investimento constante para assegurar o melhor para nossa equipe e nossos clientes. São 30 anos no mercado, havendo conquistado nome e crédito de muito respeito e idoneidade. Somos o seu parceiro para o crescimento sólido. Campal! Seu Gonçalo queria que curtissem suas fotos nas redes sociais. Então começou a postar selfie com um sorriso, selfie depois do treino, até selfie da selfie ele já fez. Sabe o que ele mais curte em tanta selfie? Mudar o cenário. O Sesc tem muitos jeitos para você ser feliz. Pacotes turísticos durante o ano todo. Rio de Janeiro, Salvador, Bonito, Caldas Novas, Torres e muito mais. Vá até uma unidade do Sesc ou acesse o site. Novo Hamburgo tem amanhecido cada dia melhor e está de braços abertos para receber você. A cidade foi revitalizada para melhorar a vida da população. Jovens são preparados para um futuro com mais oportunidades. Prédios estão ganhando forma para incentivar o desenvolvimento. E o Parcão conta com mais estrutura para você aproveitar novos ares. Seja bem-vindo ao futuro de Novo Hamburgo. Venha conhecer. Falando um pouco dos 30 anos da Forrotec, uma empresa que se estabeleceu no mercado setor calçadista de componentes em Novo Hamburgo e vem nesse tempo todo desenvolvendo produtos de alta performance, de qualidade para o setor calçadista, moveleiro e artefatos. Claro que isso tudo devemos às parcerias, à fidelidade, ao nosso trabalho, não só dos nossos clientes, como os nossos companheiros, nossos parceiros, nossos funcionários que hoje estão com a Forrotec. Então, vai aqui o meu agradecimento dos 30 anos. É uma luta constante e que seguimos nesse caminho, nesse projeto que a gente levantou nesses anos todos aí. Estamos de volta e na Vale News chegou a hora do esporte. Então, agradecer ao nosso torcedor que nos aplaudiu e veio aqui num domingo não ensolarado e mesmo assim nos apoiou e agora dá seguimento nos nossos objetivos. Uma vitória para dar sequência, para dar confiança também nessa sequência importante que a gente tem. Exatamente, né? Uma sequência
difícil, onde a gente pega um concorrente direto, que é o Corinthians. E se Deus quiser, a gente vai para lá, para São Paulo, para fazer uma grande partida e buscar os 3 pontos e se firmar aí no G6 e buscar o G4 o mais rápido. Agradecer o apoio de todos vocês aqui em Chapecó. Foi muito importante para a gente conquistar esses 3 pontos aí, para a gente seguir, né, crescendo na tabela, né, que é importante para o nosso crescimento. Muito obrigado pelo apoio de sempre. E o Esporte Clube Novo Hamburgo apresentou hoje as suas 2 novas contratações já para o Campeonato Gaúcho de 2020. Está vindo o goleiro Jackson, criado no Internacional, teve 7 temporadas no Internacional, e depois andou rodando aí por alguns clubes pelo Brasil lá fora. E também foi anunciado Romano, lateral esquerdo, que é de Taquara, mas que jogou em várias equipes de futebol gaúcho, como Sportivo, Ubra, Veranópolis e entre outros. Na promoção da Associação de Servidores da Secretaria de Educação e Cultura de Porto Alegre, na atividade paralela à Feira do Livro, aborda o tema que forma questões ambientais no mundo. Vamos conferir agora uma matéria da nossa parceira TVE. De que forma os livros podem ajudar com as questões ambientais no mundo? Será que ainda temos tempo de salvar o planeta? Essas e outras indagações foram discutidas na atividade paralela da Feira do Livro, que aconteceu no Espaço Cultural Leopoldo Racier. A promoção foi da Associação dos Servidores da Secretaria de Educação e Cultura de Porto Alegre e abordou questões que a jovem ativista ambiental Greta Thunberg traz sobre o desafio ambiental no mundo. O que a Greta traz, hoje é a questão mais importante colocada em nível mundial, porque estão havendo manifestações de solidariedade às posições que ela defende no mundo inteiro, né? As manifestações se multiplicam a cada dia. É a necessidade de que se adote, do ponto de vista das pessoas que têm o poder para tomar as decisões, decisões realmente efetivas para que se detenha o avanço das transformações climáticas que já colocam em risco a biodiversidade, como eu disse, e a espécie humana. Mas e aqui em Porto Alegre, o que será que os jovens pensam sobre isso? É importante sempre contextualizar esse tema, pois estamos trabalhando na formação de adultos, o futuro da nação. E se nós não tivermos adultos que se importam com o meio ambiente, nós não teremos como salvar o mundo. Acho que é importante, mas dificilmente vai nem mudar alguma coisa. Porque a gente só vai falar e não fazer nada. Eu sempre digo que a tarefa não é só dos jovens, né? Que é muito cômodo a gente colocar, inclusive nos governantes, a tarefa de decidir o problema climático, né? Ou pelo menos as políticas climáticas que alteram, que devem mudar esse estado de coisas. A tarefa é de todos nós, é dos governos, é da sociedade, é do poder público, enfim, é dos jovens, é dos de meia idade, é dos de mais idade. Uma transformação que, de acordo com esse especialista em meio ambiente, começa com os pequenos atos no dia a dia, separando o lixo, contendo o consumo, optando por meios alternativos e coletivos de transporte. E nessa mudança, os livros têm um papel fundamental, pois ajudam a disseminar esse conhecimento. Esse evento é muito importante porque ele faz essa ligação do livro, da cultura, do conhecimento, né, do acesso ao conhecimento, da necessidade da democratização do conhecimento para a sociedade. Não há como intervir numa questão complexa como é a questão climática, como são as mudanças na biodiversidade, essa equação que eu me referi antes, né, entre o desenvolvimento, o crescimento econômico e os impactos ambientais, sem que se tenha apropriação das questões envolvidas. O Vale News vai ficando por aqui. Agradecemos a sintonia, né?
e o convite para permanecer com a programação da Vale TV. Uma boa noite.